Com Fortaleza aqui na metade do campo, já foi tocada lá no lado esquerdo, dominou, puxou para a direita, ainda aqui do Fortaleza, olha o chute para a meta, olha a bola, vai passando e é gol! Gol! Olha o Yali, correu para a bola, chutou, tá na rede! Floresta!